A vida da gente é movida por sonhos. Sonhar é o que nos faz seguir em frente e conquistar os nossos objetivos. Mas para vencer, não basta apenas sonhar. Tem que ter muita dedicação e força de vontade. Vamos saber quem foi o mais votado do grupo de vocês e segue na disputa pelo título de chefe de família. Vamos lá. E o mais votado e quem segue na disputa foi você, Davi. Faltam dois programas para a grande final do Chefe de Família. Mas quem decide o futuro aqui é sempre você de casa, através do voto no Jornal Online Folha Vitória. A gente vai saber agora quem é que vai seguir ainda no nosso programa. Vamos ver o resultado. Você votou pelo Folha Vitória e definiu quem segue no Chefe de Família. Foi você, Alessandra! Marina, você é a última competidora, hein? Memorizou? Um pouco. Será? Espero que sim, né? Vamos ver agora. Vamos ver quem vai vencer essa prova. B1 com C2. Certa resposta, planejados de aluno te dá 100 dias para pagar. A8. B5. Certa resposta, planejados de aluno entrega o seu planejado em 15 dias. A3. C8. Certa resposta, terminou a sua prova. E quem teve o pior desempenho e vai direto para o sal, numa fase nada fácil, só temos 5 competidores na competição, bem pertinho de chegar na final do Chefe de Família, foi você, Davi. Você teve o pior desempenho, mais uma vez no sal. E essa prova aqui vale vaga na semifinal. Vocês terão 40 minutos para realizar essa prova. Relógio na tela. Valendo! Últimos detalhes aí nos pratos. E a gente já vai servir, hein? 4, 3, 2, 1. Acabou o tempo. O grupo que eu participo acabou votando no prato 2, né? Mas eu gostaria de... Eu quero a sua avaliação. O seu voto vai pra quem, Daniel? Então, eu vou votar no prato 1. Parabéns, Marcela e Alessandra. Vencem a competição. E já estão na semifinal do Chefe de Família. Uma grande conquista, hein? Parabéns. Então acesse agora o Jornal Online Folha Vitória e dê o seu voto dizendo quem deve continuar no programa. A Marina, a Betsy ou o Davi. Aquele que tiver a menor votação vai ser eliminado da disputa pelo título de Chefe de Família 2018. Lembrando que você pode acompanhar tudo sobre o programa nas redes sociais, o endereço está aqui na tela e também através do boletim diário na rádio Jovem Pan. Semana que vem tem muito mais programa. Eu te espero sábado, 2 horas da tarde, e domingo, 10 horas da manhã, aqui no Chefe de Família!